faça tudo assim por mim. Eu não me importo se nós não somos bem assim. É tudo real nas minhas mentiras. E assim não faz mal, e assim não me faz mal não. Noite e dia se completam, o nosso amor e onde eterno. Eu te imagino, eu te conservo, eu faço a cena que eu quiser. Tiro a roupa pra você, minha maior ficção de amor. Eu te recriei só pro meu prazer, só pro meu prazer. Eu quero você como eu quero, só pro meu prazer. Eu quero você como eu quero. É isso aí, muito boa noite. Boa noite, pessoal. Estamos começando mais um programa Cajazeiras em Cena. Sejam todos bem-vindos a mais um programa aqui na TV Sertão da Paraíba. Olha só como o nosso programa hoje está bem especial. Já começamos assim, já fazemos essa abertura com essa música bacana, com o Wilton Dantas, que hoje para animar um pouquinho o nosso programa, vamos bater um papo com o Wilton Dantas e também com Fabiano Feitosa. Fabiano Feitosa, que trouxe os seus trabalhos aqui, vai falar um pouquinho sobre o seu trabalho com o artesanato, com esse belíssimo trabalho com as luminárias. Daqui a pouquinho vamos estar escutando Fabiano Feitosa falando sobre esse belíssimo trabalho que vem chamando a atenção aqui na cidade de Cajazeiras, né? Boa noite, Wilton. Boa noite, Denilson, né? Muito obrigada mais uma vez por a gente estar aqui nesse programa maravilhoso, Cajazeiras em Cena. Dá uma boa noite também, meu parceiro Fabiano Feitosa, né, que está aqui. Esse cara legal. Valeu. Grande artista também, né? Grande artista aqui de Cajazeiras. Valeu. Né? E pra gente é um prazer estar mais uma vez nesse programa lindo, tá bom? Mais uma vez, é isso aí. O Wilton, que já está aqui pela segunda vez no nosso programa, ele esteve aqui na estreia do programa Cajazeiras em Cena. Boa noite, Fabiano. Dê o seu boa noite para o pessoal de casa que está aí. Boa noite, pessoal. Boa noite, Denilson. Boa noite, Wilton, meu amigão. Esse é o Gogó de Ouro. Eu sou Fabiano Feitosa, artesão, técnico, celular, vendedor. Fabiano, olha, eu tava aqui dizendo que antes do programa começar aqui, o bate-papo que hoje vai ser legal, né? Nós três aqui. Assim, Fabiano é um artista completo. Eu conheci ele dançando no Backstreet Boys. Grande dançarino. E depois obrigado, ele disse gratidão. Que dançou bandas de forró também. E hoje canta também, faz sucesso aí de várias formas aí, é técnico de celular e também está com esse trabalho muito bacana aqui. Vamos estar escutando aqui ele falando um pouquinho aí, daqui a pouquinho, sobre esse belíssimo trabalho. E aí, Wilton, como é que tá esse trabalho com a música aí nesse período de pandemia? Voltou ou não voltou? Como é que tá esse trabalho dos músicos? Como é que os músicos estão trabalhando aí nesse período de pandemia nos seus ambientes de shows, de trabalho? Eu lhe falo assim na questão da música. Eu, particularmente, ainda não voltei, né, assim, a tocar em ambientes. Teve o Mansão, que eu falei com Maria, lá do Mansão, e estava vendo alguma data para tocar lá, porque eu vi, escutei falar que estava muito organizado e tal. Aí me interessei a ir tocar lá no Mansão, que é uma casa maravilhosa, né? Que desde já eu agradeço também, me acolhe muito bem aqui em Cajazeiras. Mas, no momento, Denilson, eu ainda não trabalhei ainda em questão de ambientes, por causa dessa pandemia. A questão dos ambientes está super lotados e a gente tem que se cuidar, né? Tem que ter medo, né, dessa questão aí. Se não tiver medo, você está no risco aí de acontecer, de pegar essa doença que está no mundo aí, né? Eu estou tocando assim, privados, né? Eu já toquei alguns privados para poucas pessoas, para 10, para 20 pessoas, né? Questão de casa de família, assim, já toquei aniversário, confraternização, já toquei. É isso aí. Mas assim, eu já ouvi falar, também já presenciei, que em alguns ambientes, alguns bares, alguns locais, balneários, já
já está aceitando, né, os artistas voltarem, sim, sim, os músicos, até porque também os músicos eles não podem ficar também parados não, de tudo. Não, com certeza. Né? Agora, tem... a minha opinião assim, nessa questão, eu não estou indo ainda porque é você, de uma certa forma, você fecha, quer fechar um contrato. Às vezes o cara não quer nem fechar um contrato, quer te pagar o que ele quer e você está arriscado ainda. Você está arriscado naquele ambiente, porque, infelizmente, me desculpem a todos que estão nos assistindo, todas as pessoas maravilhosas aqui de Cajazeiras da região, mas, infelizmente, o próprio culpado dessa doença é a gente, somos nós. Porque, Denilson, tem ambientes aí que você passa super lotado, não está no espaço correto, não está usando máscara. Isso é perigoso, cara, isso é muito perigoso, eu vejo por esse lado. É verdade. É, eu tenho vontade, quem é que não tem? Eu trabalho há 24 anos com música, quer dizer, eu estou parado há mais de 8 meses, né? Mais de 8 meses que a gente está parado aí. Isso. Acho que vai fazer um ano já. A gente está tão areado do tempo que está parado que a gente nem sabe quanto tempo faz que está parado. Mas a gente sente saudade de estar com o público, interagir, cantar, que isso aí é a nossa vida, é nosso trabalho. Mas nesse momento, mesmo assim, eu tenho essa opinião, né? Eu me interessei pelo Mansão, como eu lhe falei, porque eu ouvi falar que estava organizado, tudo direitinho e tal. Aí eu me interessei, né? É isso aí, que os ambientes, né, os bares, esses ambientes, eles para poder dar segurança, né, para os artistas, claro. E também para o pessoal que está lá. Lógico, a gente não ia esperar que tivesse fechado os bares de março até hoje também, porque tem os funcionários que precisam trabalhar, sim, sim. Né, tem o empresário que precisa que seu comércio esteja aberto, mas desde que tenha essa medida de segurança, porque é como você diz, muitas vezes a gente passa e aquele ambiente está muito lotado. Você não tem nem vontade de entrar, né? É, aquele ambiente está muito lotado e sem nenhuma medida de segurança. A gente não vê nenhum álcool em gel lá numa mesa. E isso é muito complicado mesmo. Agora, desde que tivesse as medidas de segurança, como no ambiente que você acabou de citar, seria muito bom que todos os ambientes tivessem, sim, assim, para que os artistas voltassem, né, a trabalhar. A gente, né, meses atrás aí, nós fizemos uma live, né? Eu, G do Pagodense, Arnaldo Guita, Edson Lima, Ramon Costa dos Cavaleiros, Edson Lima, Gatinho Manhosa. E a gente organizou tudo tão direitinho lá na ABB, cara, mas infelizmente, no momento que a galera tá tomando sua cervejinha, tá curtindo aquelas canções e tal, aí eles se empolgam, tá entendendo? Por ali eu tirei, né? Por ali eu tirei uma conclusão, né? Que ali o pessoal se empolga e esquece. Esquece que a doença tá aí, né? Na área, né? E a gente, né? O problema é esse, né? A gente deixou tudo organizado, as mesas, tudo no espaço incorreto, tudo direitinho, as medidas preventivas, tudo ok. Mas, infelizmente, quando o pessoal vê os caras de São Lima, Ramon ali e tal, animando, meu amigo, quando vê aquele repertório, é pronto. O pessoal fica... Aquela música dançante, né? A música dançante. Isso, né? E quando você está tocando música, você pode estar sentado, beleza, estão ali, mas quando vê a música dançante, você já sabe. Aí se torna perigoso. Infelizmente, eu peço até desculpas por estar falando assim, mas é porque eu me preocupo, cara. Não, é uma questão de preocupação mesmo, uma questão com a saúde, né? Que nós todos temos que pensar, a saúde e a vida, né? Porque é uma doença que veio aí, que já levou muitas pessoas, e, infelizmente, né? Denilson, também agradeço também a questão da Prefeitura Municipal de Cajazeiras, ao prefeito Zé Aldemir, ao secretário de Cultura Ubiratã de Assis, porque... Eles também, eles nos ajudaram e nos ajudam, viu? A Secretaria Sim, de Cultura. Sim, justamente, teve uma força muito grande nós aí. Nós temos que falar. Verdade. Pode falar, Fabinho. Nós temos que falar, né, na Secretaria de Cultura, né, que eles estão nos ajudando, certo? Estão nos ajudando e a gente tem que ter gratidão também, porque Cajazeiras, a Secretaria de Cultura está ajudando a galera, os artistas, né? Aqui da terra. Justamente. Nós vamos falar um pouquinho daqui a pouco, né, desses trabalhos desenvolvidos pela Lei Aldir Blanc, que é um dos exemplos aí da força, da coragem, determinação do nosso secretário de Cultura Ubiratã, que teve à frente aí, sim, e lutou para que também tivesse essas verbas destinadas. É uma verba que veio para todos os municípios, mas a gente sabe que tem municípios que ainda não trabalhou isso e possivelmente vai perder essa verba, o artista não isso. vai receber. Por falta de alguém que tivesse aquela coragem de enfrentar. É verdade. Enquanto isso, a gente já recebeu a segunda parcela. Pois é. Isso, já vai sair a terceira. Já vai sair a terceira. Mas... Tem músicos, amigos meus lá do Iraúna,
que eu encontrei aqui na cidade que estão se reclamando, cara. Músicos lá de Nazarezinho, Conceição, certo? Do Pinhocó. Estão se reclamando porque não saiu nada ainda para eles. Cadê a atitude, né? É isso aí. Olha só, deixa eu só mandar um alô aqui pro pessoal que já tá aqui comentando. Vai compartilhando aí, gente. Vai compartilhando, vai comentando, vai mandando para os amigos aí esse programa bacana aqui que a gente tá toda sexta-feira aqui falando com os artistas, batendo um papo e conhecendo o trabalho. Mandar um alô aqui para a Lúcia Rolim, que ela já comentou aqui. Ela Eita, botou, minha amiga boa Lúcia. Noite a todos. O Wilton Dantas manda muito bem. Um abraço, minha amiga Lúcia. Um grande artista também que está aqui com a gente, aqui comentando aqui, é Serginho de Natal, que já está convidado meu aqui. Meu professor, Serginho de Natal. Grande Serginho. Serginho de Natal. Ele colocou boa noite, Denilson. Boa noite, Wilton Dantas e Fabiano Feitosa. Carla Andrade, minha esposa, também está ali aplaudindo. Um beijo, Carla. Aí, Carla aí. Isso. Renato Gomes também está com a gente aqui. Já foi consertado. Acredito que o som já está bacana aí. Já está chegando bacana aí, Renato. É isso aí. O pessoal que está aqui com a gente. Valquíria Victor também está aplaudindo aqui, assistindo. Elaine Cristina, lá de São João do Rio do Peixe, está também com a gente aqui, dando o seu boa noite. Serginho, mais uma vez, parabenizando os parceiros aqui no programa. Daniel Angelim. Meu parceiro Daniel Angelim, né? Daniel Angelim. Meu grande amigo Óbvio. Também, Daniel meu Angelim. Amigo. Grande artista, viu? Você grande tem que artista. Trazê-lo aqui, viu? Daniel, não conheço Daniel, mas o Wilton convidou. Nacional e internacional. Tem que trazer esse cara aqui, viu? Esse Daniel cara aqui, Angelim. Canta demais, viu? É isso aí. Ele é daqui de Cajazeiras? Sim. Daniel, pois Daniel, vamos lá. Ele é do Icó, né? Mas mora aqui, né? Ele é casado, mora aqui. É isso aí. Aureni Tavares, lá de Cachoeira do Zinho, está com a gente aqui também. Muita gente já aqui com a gente, participando. Antônio Andrade e Suerlândio Soares, dando o seu boa noite. Muita gente aqui curtindo, aqui, vai curtindo, vai compartilhando. Meu primo aí. Seu primo, o Wilton. É. O Wilton, que é um grande amigo de muito tempo, né, Wilton? Ah, além de amigo, nós somos compadres, né? É verdade, nós com somos certeza. Compadres, né? É isso aí. E Fabiano Feitosa. Ele já chegou ali dizendo ali que nós somos família. E depois ele disse que vai contar a história da família Feitosa. Eu Verdade. Contar. A família Feitosa é uma família grande, no estado do Ceará. É uma história bem bonita. No próximo programa, se for o convite... A gente pode fazer um programa especial para falar sobre a família falar Feitosa. Falar sobre isso é um muito bem. Bem. Mas vamos lá falar um pouquinho sobre o seu trabalho, né? O trabalho com artesanato, com esse trabalho bacana aqui. Como é que surgiu a ideia de trabalhar com esse trabalho, Fabio? Há quase 10 anos atrás... fazer um curso de segurança privada em João Pessoa. E aí eu fiquei ali em Tambaú. Toda noite eu ia para a feirinha de Tambaú. Coisa linda lá, viu? É, ó, Denis, lá é show de bola. Quando eu retornei para Cajazeiras, depois do curso de segurança, e é muito difícil, sabe, conseguir emprego de segurança privada. Tem que ter uma peixadinha, todo mundo sabe isso. É verdade. É a verdade, nua e crua. A verdade tem que ser dita, né? E aí eu sempre fui vendedor desde criança. Sou técnico celular, vendedor. E aí comecei a desenrolar. E o artesanato veio, porque minha mãe, minhas irmãs, elas faziam também artesanato. E aí eu vou fazer artesanato. Já que eu tô no momento, estou desempregado, não saiu emprego para mim, eu vou pesquisar. Eu comecei a pesquisar na internet. E lembrei da feirinha de artesanato de João Pessoa. Os caras faziam uns desenhos em telhas e tal. Aí eu, como ganhar dinheiro? Né? Como aí, ganhar dinheiro? Como ganhar dinheiro? Aí dizem, eu tenho um ditado que diz assim, existe um ditado que diz assim, a necessidade faz o ladrão. Eu digo, o meu dizer é assim, a necessidade faz o cidadão. Isso. Porque você pode sim, você é aquilo que você quer ser. Eu tenho várias profissões, não porque quero agarrar o mundo. Eu tenho porque, para sobrevivência. O artesanato veio para mim por necessidade, não foi para aparecer, né? Mas aí me tornei artista, artesão, professor, né? Essas luminárias, eu vou pegar uma aqui para mostrar aqui, por favor. Pega aí, vamos lá mostrar um pouquinho aqui, porque esse trabalho é muito bacana, muito bem feito mesmo, estou aqui vendo aqui. Essa aqui é uma série que eu estou fazendo, as luminárias de PVC africanas. Ela é esculpida e entalhada no cano de PVC. Muito lindo. É, borboletas 3D aqui, ó. Todo esse trabalho aqui é feito em cano de PVC. Leva de 3 a 5 horas para fazer uma luminária dessa daqui. Denilson, e aí eu tomei aquele amor para fazer as artes, as luminárias, grande. Inclusive eu ensinei para um cara que infelizmente ele já se foi, chamado Deca.
Teca, nosso amigo Teca. Adrailson, dançava dança de rua. O cara faz parte da cultura da cidade de Cajazeiras. Fazia, né? E faz no nosso coração. Eu ensinei a Deca a fazer as luminárias de PVC e ele se tornou professor do CRAS, do CREAS, e ensinou para várias pessoas. Eu sou pioneiro na área de luminárias de PVC, mas aqui em Cajazeiras já existe mais de 20 pessoas que fazem as luminárias de PVC. E para mim isso é um orgulho muito grande, ter ensinado para Railson, conhecido como Deca, e ele ter passado para outras pessoas as luminárias de PVC. Eu sou Fabiano Feitosa e tenho um orgulho muito grande pelas profissões e o dom que Deus me deu, que é técnico em selar, artesão, vendedor e agora vocalista da banda, um dos vocalistas, fui dançarino também, e um dos vocalistas da banda Conexão Retrô. E o outro vocalista é Murilo Silva, né? Isso. Nosso amigo Murilo, cantor. E para mim, meu nome é Gratidão. Meu lema chama-se Gratidão, eu sou muito grato. Eu coloco o joelho no chão e sou muito grato a ti, Senhor. E às pessoas, aos amigos, que me dão a oportunidade de mostrar a arte que é feita, né? O dom que Deus nos dá. Não é isso? Então eu sou muito grato, Denilson, que vim aqui no seu programa apresentar minhas luminárias de PVC. É um prazer sempre, como eu digo, Cajazeiras em Cena está aberto para os artistas todas as sextas-feiras. Aquele artista que tem um trabalho para ser apresentado, gostaria que a sociedade de Cajazeiras tomasse conhecimento, Cajazeiras em Cena está aqui, é só entrar em contato, a gente agenda uma sexta-feira. E eu vi os trabalhos de Fabiano, e muito bacana, digo, eu tenho que levar ele lá no programa, e o pessoal tem que conhecer, quem não conhece ainda esse trabalho de Fabiano, o trabalho com o artesanato e com esse cano. Mas Fabiano, me diga uma coisa, Cajazeiras tem algum curso, você está ministrando algum curso, oficina? Falar em gratidão, lá vai eu de novo. Muito obrigado, a Secretaria de Cultura da cidade de Cajazeiras, ao secretário Biratã, a José Aldemir, prefeito, e toda a Secretaria de Cultura da cidade de Cajazeiras. Eu estou aqui divulgando minhas luminárias e o apoio, né, meu projeto foi aprovado. A gente chama apoio, outros chamam patrocinado. Eu sou muito grato a vocês da Secretaria de Cultura da cidade de Cajazeiras. Aí, ó, as luminárias de PVC. Eu estou ministrando um curso, né, chama-se oficina, no Zé do Norte, que fica por trás da biblioteca. Sim. Lá eu estou ensinando as pessoas a fazer luminárias de PVC, trazer renda para a sua casa. Como eu disse, nós somos aquilo que queremos ser. Eu ensino a pessoa a fazer a luminária de PVC e ainda ensino a parte logística, que é para ele poder saber como é que ele vai trabalhar, qual o preço que ele vai vender, né? Não precisa explorar ninguém, mas valorize a sua arte. Igual é como um músico que ele vai cantar, ele ensaia, batalha, pegar aquele repertório. Então, nunca foi cobrado um preço explorador. Ao contrário, eu acho é muito pouco o cachê que um músico ganha aqui na cidade de Cajazeiras. Tem essa desvantagem aqui na cultura, mas não vem da parte dos artistas, e sim do empresário, que contrata muito barato, tá bom? Na hora de dar uma ajudinha. Mesmo com essa pandemia, a gente sabe que não pode ter aquele movimento grande de pessoas, mas barzinho, voz e violão, eu passei esses dias e vi aí em vários bares, aproveitando essa caminhadazinha, e vi assim, super lotado. E estava faltando um músico. Porque qual é a diferença? Diga aí. O cara está lá, está cheio de gente naqueles bares. Bota um músico para tocar voz e violão, primeira. Paga um cachê direito ao cara, né, ao músico, que merece, é um artista, batalha, só para poder conseguir aquele repertório. E é pai de família, muitas vezes é pai de família. Né? Então, vamos valorizar a prata da casa. Eu digo isso para os empresários, para contratar. Muito bem. Serginho está botando aqui, está comentando aqui, ó, gostaria que depois que ele falasse desse magnífico trabalho que ele faz, cantasse. Valeu, Serginho. Meu professor Serginho. Relembrando o nosso saudoso Raul Seixas. Muito Serginho, obrigado. Gratidão, professor Serginho. O homem que canta e encanta os corações apaixonados. Serginho, ele vai estar aqui no programa. Ele disse que deixa passar essa pandemia, que ele também é um dos que está com medo. E ele tem razão também. Né? Mas, Fabiano, falando desse trabalho aqui, Serginho, daqui a pouquinho, se ele se sentir à vontade aqui e quiser cantar, o programa está aberto. Gratidão. Mas, Fabiano, fala um pouquinho para a gente, assim, para realizar esse trabalho aqui, sim, muitas ferramentas, como é? Vou passar. Um tipo de ferramenta. Vou passar para as pessoas que estão em casa assistindo esse programa. Belíssimo programa, viu? Estou gostando demais de estar aqui. Pois bem,
Aqui é um cano de PVC, ó. Tá vendo? Essa parte aqui está esculpida e entalhada. Aqui não está, não. Ó. Tá vendo? Mesmo assim, com a lâmpada já dá um efeito, não dá? Dá um efeito, é verdade. Pronto. E aí, eu vou esculpir, moldar no próprio cano aqui de PVC. Esse trabalho leva de 3 a 5 horas para esculpir uma arte dessa. É feito através de uma micro-retífica, tipo uma furadeira. Aí tem diversas brocas, né? Cada broca serve para tal coisa. Por exemplo, aqui está vazada, é uma broca. Aqui está rebaixado o rebaste, né? Aqui. E por aí vai. Essa questão dos efeitos, né, que causa aqui é através de brocas. A micro-retífica é como uma furadeira, mini furadeira. E aqui é um cano de PVC. É passado o desenho para o cano. Como é o processo de passar esse desenho para o cano? Tem como ser explicado? Tem como sim. Às vezes você não é desenhista, exemplo, você não é desenhista e quer fazer uma luminária de PVC. O que é que eu passo para os meus alunos lá no curso? Você é desenhista? Não, não sou. Você vai pegar um papel, um carbono. Sim, aquela forma tradicional. É, a forma tradicional. Vai pegar a forma tradicional. Está aqui o cano aqui, ó. Aí você vai colocar o carbono aqui no cano, vai pegar o desenho que você quer. E daí você vai passar o traço, né? Entendeu? Isso. Quando você tirar o papel e tirar o carbono, o desenho vai estar no local. Quando o desenho estiver no local, aí você vai começar a esculpir através da micro-retífica. Estou passando esse segredo para vocês aí, entendeu? Aí, até porque hoje eu estou ministrando curso. Não podia passar esse segredo, não. Porque na época, há uns 5 anos atrás, eu sobrevivia das luminárias de PVC. Né? Hoje eu tenho uma assistência técnica. Dentro da Leia Livraria, muito obrigado à família Leia Livraria, sou grato demais, viu? Aí hoje, como eu estou ministrando cursos das luminárias, né, o pessoal está fazendo curso comigo através do meu projeto que foi aprovado, gratidão à Secretaria de Cultura da cidade de Cajazeiras, ao secretário Biratã, ao prefeito José Aldemir, toda a Secretaria de Cultura. Então, eu estou passando aqui o segredo para você. Perde não, vou. Presta atenção, de novo. Olha. É isso aí, ó. Escuta aí, presta atenção, gente. Compartilha, peraí, Fabiano. Compartilha aí para o pessoal, vai compartilhando aí para o pessoal aí, seus amigos, conhecidos. Compartilha que Fabiano vai falar agora o segredo dessas das luminárias de PVC. Foca aqui, por favor. Não é porque eu faço, não, mas eu sou apaixonado. Quando eu faço uma luminária dessa daqui, eu passo mais ou menos 10 minutos namorando com elas. Você acredita? 10 minutos namorando com essas artes aqui. Veja, o segredo está aqui, ó. Aqui o cano de PVC. Quando você compra o cano de PVC, você pode comprar por metro, por vara. Uma vara de cano de PVC vem 6 metros. Se você dividir em 30 centímetros, vai dar 20 luminárias, né? E aí você vai pegar o desenho, mandar imprimir um desenho que você queira, qualquer tema. Você quer um tema de futebol, religioso, né? Tipo, culturas. Aqui é uma africana, né? E aqui borboletas, e aqui uma santinha. Uma santinha, Nossa Senhora. Né? Nossa Senhora. Então você pegou o papel que mandou imprimir, pegou o carbono, jogou aqui, ó, no cano, aqui, ó. Jogou no cano, vai passar o traço no desenho, né? Depois que você tirar o carbono e o papel, o desenho vai estar lá. E aí você vai usar micro-retífica, que é igual uma furadeirazinha pequenininha. E aí vem diversas brocas. O que, é que você vai fazer? Começar a esculpir, a furar, a vazar o cano e vai sair aquela arte belíssima que você tanto deseja e almeja e vai ganhar teu dinheirinho. Isso aí, muito bem, Fabiano. O pessoal aí de casa aí com certeza pegou a dica aí. E olha só, o Fabiano está ministrando curso. Depois de passar aqui essa lei de banco também, pode ser, quem sabe, né? Pode surgir aí trabalhos. Um trabalho como esse aqui, eu acho que ele deveria ser projetado para um serviço social, onde os jovens... Você fala fixar, né? Certeza, fixar, né? Fixar. Para que os jovens... Verdade. Né? Muitas vezes tem muitos jovens aí na cidade que estão sem ter o que fazer, né? É e aí um trabalho como esse, um trabalho como a capoeira, um trabalho como... Eu estou disponível, aulas viu? De músicas. Mesmo um trabalho social poderia ser realizado. Mesmo tendo assistência técnica, eu trabalho de manhã e à tarde, período normal, né? Eu trabalho período normal, manhã e tarde. E aí as luminárias PVC podem ser feitas à noite. É. Já o curso do projeto, meu projeto foi aprovado, é nos domingos, por trás da biblioteca, lá no Zé do Norte. É lá onde eu ministro os cursos.
Qualquer pessoa que quiser participar desse, Fabiano, como é que faz? Ele no pode início, já foi escrito as pessoas. Agora só, né? Para o ano, né? Para 2021. Porque eu joguei nas redes sociais, em todas as redes sociais, Instagram, Facebook, no meu WhatsApp, Twitter, oficina de luminárias de PVC, apoio, Secretaria de Cultura de Cajazeiras, Lei Aldir Blanc, eu, Fabiano Feitosa, ministrando a oficina das luminárias de PVC. Agora, o ano que vem, vai ter o FUMINC, aí a gente joga outra oficina. E em nome do Senhor Jesus Cristo, vai ser aprovado de novo, para eu poder te ensinar a tu ganhar dinheiro com cano de PVC. Compra bem baratinho o cano e vai ganhar teu dinheiro. Lembre-se, você é aquilo que quer ser. Acredita em você, você pode. Eu sempre disse isso para mim. Eu posso, eu tenho força. É isso que você tem que dizer para você. Olhe no espelho e diga assim, você pode. Entendeu? Porque não adianta ficar triste ou desanimado. Ah, mas a situação está complicada. Tá, mas você tem que correr atrás. Corra atrás que você consegue. Corra muito atrás. Bem, as palavras muito bacanas aí que Fabiano, esses conselhos aí de Fabiano, muito bom. E um trabalho como esse aqui, de repente você leva para uma cidade que não tem, uma cidade nossa aqui na região. Verdade. Para uma comunidade rural, para um sítio aí, você vai fazer as suas vendas. Tem luminária de PVC minha lá no Vaticano. Vou dizer para você bem rápido. Era isso que eu queria te perguntar, justamente isso aí. Como é essa história? Vou falar para você. Luminárias no Vaticano, Fabiano. Há quase 10 anos, eu faço luminárias de PVC. E olha que o meu tempo é curto, porque eu trabalho com conserto de celulares. Como eu disse, eu tenho uma oficina de celular dentro da Leia Livraria. Sou muito grato a seu Rubismar e toda a família da Leia Livraria. Eu, Fabiano Feitosa, trabalho de manhã, trabalho de tarde, faço as luminárias à noite. E ministro oficina nos finais de semana. Pois bem, há quase 10 anos que eu faço luminárias de PVC. E minha azar já foi para quase todos o Nordeste. Olha, João Pessoa, Fortaleza, Recife, Natal, São Luís do Maranhão, foi para o Vaticano. Quem, eu agradeci a Júnior Mangueira. Júnior Mangueira, um cara altamente conhecido no meio dos padres, né? Então, Júnior, ele presenteou um padre que estava, foi para lá, e o padre presenteou outra pessoa lá do Vaticano com a luminária de PVC, para você ver como essa arte é show, viu? É um bom presente. É uma decoração muito boa para você colocar na sua casa, no seu lar. A luminária do PVC é sucesso. Eu sou muito grato. Dizem que santo de casa não obra milagre. Eu quebrei esse tabu. Sério mesmo. Eu sou satisfeito demais com minha arte. Meu nome é Gratidão. Muito satisfeito. Muito obrigado mesmo. Deixa eu mandar um alôzinho aqui para o pessoal. Pode ficar à vontade. Mandar um alô para meu professor Serginho de Natal. Mandar um alô também especial para toda a minha família, para a banda que eu participo, Conexão Retrô, para todos os meus amigos. Mandar um alô especial também para Bruno, da Vipcel, esse cara que é meu amigo e apoiador da banda Conexão Retrô. Bruno, empresário, show de bola. Mandar um alô também especial para Daniel Angelim, cara, show de bola também. E para o meu amigo aqui, ó, Wilton Dantas. Vamos Wilton, a pouco, que mora aqui no meu coração, Wilton. Com certeza. Mandar um alô também para... Tá nos bastidores ali, Aldemir chegou agora. Aldemir, viu? Grande produtor, né? E agradeço demais, grande produtor artístico. E agradeço demais a você, meu nome é Gratidão. Agradeço a você, Denilson. Eu te agradeço também, Fabiano. E agradeço também a TV Sertão da Paraíba, que é show, pai, viu? Muito obrigado, Muito bem, Fabiano. Serginho tá tirando onda mesmo. Serginho tá dizendo que aproveita enquanto ele tá de pé. Serginho de Natal tá doido pra escutar você cantando Raul Seixas, viu? Eu tô com a garganta muito boa, Serginho. Eu já não tô com a garganta muito boa, não. Eu vou cantar, mas eu peço a compreensão de todos, porque não tô com a garganta legal. Deixa vou cantar pra você, Serginho de Natal, pra você, Daniel Angelim, pra todas as pessoas que curtem e gostam do trabalho de Fabiano Feitosa e aqui pegar carona do meu amigo Wilton Dantas. Né? É, e pra aí, mim sempre foi um sonho assim, ó, cantar perto desse rapaz. Fernando Inácio show. Também tá comentando aqui, Fernando Inácio tá dizendo show, Fabiano, aplaudindo aqui. Maria Inácio, um abraço. Maria Aparecida também, boa noite. Projetista e artista, nato. É, Maria Aparecida também, toda noite assistindo o nosso programa aqui. Muito bem, boa noite, Maria Aparecida. Maria José Barros. Quem mais tá aqui? Deixa eu ver aqui, Serginho de novo. Serginho tá comentando bastante aqui, Fernando Inácio. Professor Serginho Francisca de Natal. Gomes também, sucesso para você. Boa noite. Ela deu um sucesso aqui, acho que para você, viu? Desejando sucesso, Fabiano. Gratidão, viu? Muita gente que comentou aqui. Gratidão. Também. Muita gente compartilhando aqui e comentando o nosso programa Cajazeiras em
tá bacana, muito bom mesmo aqui. Wilton, vamos lá mais uma palhinha, o pessoal que tá vamos aí, lá. Curtiu um pouquinho da música de Wilton Som... Dantas, Wilton Voz e Violão? Vamos lá, vamos fazer, né? Fazer uma bela canção aqui do saudoso Gonzaguinha. Show! Quando eu soltar a minha voz, por favor entenda. Que palavras por palavra, eis aqui uma pessoa se entregando. Coração na boca, peito aberto, vou sangrando. São as lutas dessa nossa vida, eu estou cantando. Quando eu abri minha garganta, essa força tanta, tudo que você ouvir esteja certa, eu estarei vivendo. Vejo o brilho nos seus olhos e o tremor nas minhas mãos. E o meu corpo tão suado, transportando toda a raça e emoção. E se eu chorar e o sol molhar o meu sorriso, não se espante, cante, que o teu canto é minha força pra cantar. Quando eu soltar a minha voz, por favor entenda, é apenas o meu jeito de dizer o que é amar. Grande Gonzaguinha, saudoso. Show. Isso aí, né? Isso aí, a música ela encanta, a música o Wilton ela é Dantas muito... é show. Wilton, peraí, eu vou te fazer uma pergunta, mas antes de fazer a pergunta, deixa eu só botar um comentário aqui. É Maria José Feitosa, ela também é dos Feitosa. Ela nossa é minha família tia, também. É minha tia também. É Feitosa é com força. Muito querida que está lá nos assistindo aqui. É, deixa eu só comentar aqui. Osvaldo Moese também está comentando aqui, está dizendo grande Osvaldo. Grande Osvaldo, também outro artista também de Cajazeiras, diretor grande do Teatro artista. Ica. Ele botou boa noite, estou aqui assistindo e curtindo muito. Prazer ser aluno do curso de Luminárias em PVC e desse cara talentoso que é o nosso amigo Fabiano. Um abraço, Denilson, parabéns sempre pelo programa. Gratidão. É, e ele já esteve aqui, Osvaldo, e fez um belíssimo evento também do Caja Rock em Cajazeiras. Orlando Avelino colocou 100 aqui. É, Wilton, eu ia te fazer uma pergunta. Quantos anos mesmo de carreira? 24. 24 anos de carreira. Durante esses 24 anos, Wilton, o artista ele sempre tem história bacana para contar, assim como o Fabiano contou aí a sua história aí, desde lá de João Pessoa. Mas durante todo esse percurso, no Pagodão S.A., você esteve no Pagodão sim, S.A. Sim. durante muito tempo. Muito grato, meu amigo. Viajou G. o Brasil inteiro aí com o Pagodão sim. S.A., mas tem alguma história assim que lhe marcou, alguma coisa que lhe marcou como músico, como artista, durante esse período, durante toda essa sua vida como músico? Sim, sim, tem várias histórias, né? O artista, né? O músico, o ator, o dançarino, todos têm grandes histórias, né? Na vida, o artesão, né? Gratidão de novo. Manda um alô especial, meu amigo Aldemir. Você tá no meu coração, cara. A gente vai conversar uma coisa aí no final do programa, viu? E como você me perguntou se tem história. Sim, da outra vez que eu vim eu contei. Foi uma história, né? Eu consegui, através da música, né? Unir um casal que estava quase separado, é não foi? Essa história é muito bacana mesmo. Foi lá em Sousa. Isso, e tem outras histórias. Vou contar outra história aqui também, nessa minha trajetória musical, 24 anos de estrada. Eu vou contar uma do começo. No começo da minha carreira, quando eu comecei, eu tinha 14 anos, né? Tinha 14 anos de idade, um menino. E não sabia nem para onde é que ia, um teclado, não sabia nem o
tinha aquela paixão e tudo, eu tinha um teclado, mas não sabia como manuseá-lo. E já de cara recebi um convite para uma banda, né? Uma banda aqui de Cajazeiras, banda Ciclone, o Furacão do Forró, do meu parceiro, meu amigo Reurim, que está em Brasília. Desde já eu mando um grande abraço para você, Reurim, quando você estiver. Eu sei que você está em Brasília. E eu chegava para ensaiar. Aí geralmente nos ensaios tinha uma turminha, tinha 4, 5 caras, né? Eu não vou dizer os nomes não, porque não cola não. Conta o pecado, mas não conta o pecador. Tem ali 4, 5 caras ali que eles iam, basicamente toda tarde eles iam para ver eu errando. Quando eu desse uma nota errada, eles começavam a tirar onda da minha cara, né? Começavam a achar graça, mangar de mim. E muitas vezes isso aconteceu, até que um dia de tarde, eu me chateei tanto com isso, saí chorando, né? Terminou, aí todo mundo saiu, eu tava chorando dentro da sede. Aí Reurim chegou pra mim e disse, oxe, você tá chorando? Eu disse, não, rapaz, isso aí não dá pra mim não, eu vou continuar meus estudos e vou fazer outra coisa na minha vida. Disse, não, por quê? Não, cara, eu sei que eu não sei de nada, eu sei que não tô evoluindo, e os caras aí só vêm pra mangar de mim e tal, não sei o quê. Eu me senti muito magoado com isso, né? Mas ele olhou pra mim e disse, não, você não vai desistir não. Eu sou o dono da banda e você vai ser o tecladista. Queira você ou não queira, você vai ficar na banda. Grande Reurim, né? Lembro dele. Ele falou isso pra mim. Aí eu senti um pouco de força, né, pra continuar. Eu disse, tá bom. Passaram-se os anos, como de achar o mundo gira. O mundo dá voltas, isso, né? Isso é uma verdade, viu, Fabiano? Verdade. O mundo gira mesmo. Essas pessoas que um dia mangar de mim, elas ficaram na mesma. Pior. Elas não passaram daquilo onde elas estavam. Elas ficaram na mesma. E eu, muito grato a Deus, tenho gratidão a Deus, a minha Nossa Senhora, que eu consegui muitas coisas com a música. Consegui muitas e muitas coisas. E uma delas foi conhecer o Brasil todo. Eu posso dizer que eu conheço o Brasil. Eu só não fui no Rio Grande do Sul e no Rio de Janeiro, mas o resto eu fui. Você é um grande artista, Wilton. É, eu tive o prazer, a satisfação de trabalhar com ele. Trabalhei com Fabiano Feitosa na banda Beijo Ardente. Eu era dançarino. Elton e Eric, né? Ele era o dançarino, eu era o tecladista. Tivemos boas histórias. Verdade. Lá, né? Boas histórias. A gente foi para Natal. A gente chegou aí para Natal, Fortaleza. Muita coisa boa, né? Show de bola, show de bola. E, como eu digo a você, o mundo gira. Eu contei essa história assim porque você nunca deve zombar de alguém ou não acreditar naquela pessoa. Porque se hoje ele não sabe, mas amanhã ele pode saber. Agora depende dele. Eu falo que nem Fabiano falou. Você tem que acreditar. No momento, eu não acreditei, mas Reurim fez eu acreditar. Eu sei, né? O que é isso. Ele fez despertar o que eu tinha por dentro, que eu não sabia, que era o meu dom, né? Que eu estava descobrindo e no começo do caminho eu queria desistir. Então eu tenho gratidão a ele e a muitos que passaram na minha vida. Nego G, como você falou, eu sou muito grato a G. Né? Você já é grato a você mesmo também. Você sabe, a mim, né? A eu sou grato mesmo. A mim mesmo, é verdade. Sou grato a mim mesmo pela minha dedicação, o tanto que eu me dediquei esses 24 anos, né, para chegar. Estou cortando o teu raciocínio. Eu vi aqueles memes, chama meme, né, da internet. Isso, sim. Aí tinha um cantor de hip hop chamado Snoop Dogg. Aí ele foi ganhar, ele recebeu a premiação, né, da música e tal. Aí disse, você tem, a quem você quer agradecer, Snoop Dogg? Ele disse, a mim mesmo. Uhum. E disse, a mim, a Deus, a mim, a todos vocês, mas a mim. Aí ele falava três... A mim, gratidão, a mim. Por quê? Pelo seu esforço, né? Pelo seu querer. Isso. Wilton Dantas, não é porque eu seja meu amigo, porque eu estou aqui do lado, porque a gente está no programa, não é isso. Eu estou falando desse cara aqui, vou falar como esse cara é show de bola. O Wilton é esse nome de humildade.
e um grande gogó de ouro. Esse aqui canta e canta mesmo. É show de bola. Obrigado, uma das grandes sou referências. Sou seu fã, sou seu fã. Sabe que é recíproco, né? Sou seu fã. O Wilton é uma grande referência aqui em Cajazeiras, né? O Wilton Voz e Violão tem muitos, né? Mas o Wilton também, ele tá sempre... Sim, tem grandes artistas aqui no Voz e Violão, tem, com certeza. O bom desse programa aqui é a gente ouvir essas histórias. Cajazeiras é arte, né? A gente ouvir essas histórias pra gente ver que nós temos grandes artistas aqui em Cajazeiras. Serginho, muitas Serginho vezes. Natal, né? Serginho Natal. Certeza. Naldo Guita. Naldo grande Guita. Naldo Alisson, Guita. Alisson Voz e Violão, vereador também, Alisson Voz e Violão, entendendo? E grandes artistas que tem aqui em Cajazeiras. Muitas vezes a população é que não valoriza o artista que tem, mas nós temos Sim. artistas a nível nacional. Nós verdade. Temos artistas muito bons aqui verdade. Em Cajazeiras. É verdade. Né? Isso aí, o exemplo é ter rodado o Brasil todo e feito sucesso lá fora, mais sucesso do que o que faz aqui. Exatamente. E como eu estava ali falando, eu gratidão a G. Eu digo a G. Digo por, G eu digo a G por quê? Porque eu tive uma história muito gigante no Pagodão S.A. Eu vesti essa camisa e visto. Porque mesmo eu sendo voz e violão, Wilton Dantas voz e violão, mas de vez em quando eu tô no meio. Que ele não me deixa sair totalmente, ele me puxa, sabe? Aí de vez em quando eu tô lá arranhando os teclados. Fazer logo o convite qualquer dia. É né? O maestro. Chamar é o maestro. G pra vir aqui. É, né? Fazer com certeza. Eu não toco mais os teclados como se deve, mas eu ainda faço uns arranzinhos lá e de vez em quando ele me chama, né? Pra gente estar lá. E eu sou grato a ele por quê? Porque ele me deu uma oportunidade. E onde eu estava no meu voz e violão, eu não queria voltar para a banda. Eu não queria voltar, não era por orgulho, não. É porque eu estava numa caminhada, eu já tinha feito uma questão de nome e tal, minhas festinhas, tudo direitinho. Mas ele, quando a banda estourou, no começo eu participei. Quando a banda pipocou no Brasil todo aí, ele foi na minha casa e me convidou para voltar para os teclados para eu fazer essa turnê, onde eu passei quase 2 anos, né, desse gigantesco estouro da banda. Eu passei 2 anos e eu sou muito feliz, muito grato a ele. Eu falei para ele nessa última live que a gente fez agora, né? Foi eu, Naldo Guita, Edson Lima, Gatinha Manhosa, Ramon Cavaleiros. E eu falei lá no palco que eu tenho muita gratidão a ele. Às vezes os caras antigamente falavam, porque não conhecia da nossa amizade, da minha amizade, minha e dele, que é mais de 20 anos de amizade. Nós passamos por Cristal Grafite, passamos por Alisson lá de São João do Rio Peixe, quer dizer, uma história longa que nós temos. E os caras falavam assim, mas rapaz, falava de mim e do meu irmão, esses dois irmãos são os babão mesmo de Negê. Esses caras estão enfeitiçados por G, não sei o quê. Sim, mas é porque as pessoas não sabem, às vezes, a gratidão, a amizade que você tem por outra pessoa. Verdade. E a certo? Produtividade, produzir e produz. A gente sempre se deu bem. Isso. Né? A gente sempre se deu bem. É tanto que quando foi a banda pipoco, ele me convidou e eu fiquei quase 2 anos e agradeço a ele, G. Um beijo pra você, sua família. Tenho gratidão e amizade por você, tá bom, meu amigo? Tamo junto sempre. É isso aí. É um grande sucesso do Pagodão S.A., né? Há muitos anos, né? Demais. Muitos anos, né? O Pagodão. Você viu agora o novo vídeo que está rolando aí agora, Gustavo Lima, o embaixador da música sertaneja do Brasil, curtindo Pagodão S.A. no carro dele. É, e os caras tiveram capacidade de falar que era uma montagem. Como é que pode, cara? Eu vejo, acho... Tem coisas na vida que a gente não entende, não. Por que Gustavo Lima não pode curtir o som de Negro G do Pagodão S.A.? Por quê? Não, o problema não é esse. Por que não pode curtir o Wilton Dantas? Por que não pode curtir Fabiano? Eu ainda faço um outro questionamento. Por que um artista de Cajazeiras ele não pode fazer sucesso? Sim, gente, pode. Por quê? Pode. Então, olha, muitas vezes, né, a gente falava, porque a gente estava na banda, nós dizia o que acontecia no meio do mundo. E a galera aqui, às vezes, dizia que era mentira, não acreditava. Mas tá aí a verdade, aí o cara aí curtindo no carro dele, curtindo a particularidade dele, a vida dele particular. Ele botou o CDzinho lá, no pendrive lá, do Pagodão S.A. e tava curtindo, né? De boa, achando graça, curtindo, cantando, né? Já que nós estamos falando de música, deixa só eu lembrar que dia 18 vai estar acontecendo a live, né, Aldemir Cartacho? Vai estar acontecendo a live, a primeira mostra de música... Primeira mostra de música e também é um projeto também da Lei Aldir Blanc, aqui, né? Quero mandar um alô especial para a Bodega da Música. Sim. Né? Nosso amigo Lucas. Bodega da Música. Quer comprar teu instrumento? Vai lá na Bodega da Música. Lá tem preço, tem atendimento. Lá é show. Grande a Bodega Lucas, da Música. Lucas. É um isso aí. Aí Lucas. Do nosso empresário Lucas. É isso aí. Então, já fica agendado aí que dia 18 vai ter essa live aqui na TV Sertão da Paraíba com o
a primeira mostra de música online, né? O pessoal já se inscreveram, já tem muita gente, algumas pessoas inscritas, alguns isso músicos. É ótimo, isso é maravilhoso. E é uma forma da gente estar levando nossos talentos daqui de Cajazeiras, mostrando para a sociedade. E o programa Cajazeiras em Cena está com esse projeto aqui para divulgar os trabalhos dos nossos artistas aqui de Cajazeiras. Programa show de bola. Fabiano, diz aí pra gente aí, se um jovem se interessa por esse seu trabalho aí, tudo aí, ele, o que é que ele pode fazer para lhe procurar, além das oficinas, como você disse? Deixa um contato aí, deixa o seu telefone, onde é que pode lhe encontrar? Então, eu tenho uma oficina de celular dentro da Leia Livraria. Eu estou lá de 8 até meio-dia e de 2 até as 5. Tanto eu dou cursos de luminárias de PVC, como ministro também cursos de manutenção em celulares. Eu sou professor e meu sobrinho, Luan Feitosa, também é professor em manutenção de celulares. Eu dou curso, olha, de luminárias de PVC, de celular, e futuramente, em o nome do Senhor Jesus Cristo, eu ainda vou dar curso de vendas. Muito bem, é isso aí, não, o cara não desiste não, o cara aqui é gratidão, como ele diz, é gratidão e trabalho, porque ele trabalha mesmo. Muito, é, muito grato mesmo. É isso aí, Fabiano. E como a gente estava falando aqui nessa questão dos artistas, que mesmo na classe dos artistas, a gente tem aqueles que querem dar uma rasteira, né? A gente sabe que tem, como é verdade. Mas aí o que não soma diminui. Mas, e você não cortando o teu raciocínio, você acaba chegando a um certo ponto de você saber quem faz parte do seu círculo de amizade e quem não faz. É verdade. Quem não faz parte, diminui. Para mim, não adianta. Nós que somos artistas, a gente sabe disso, né? E outras. Não é obrigado nem também ser artista, não. Você tem que ser uma pessoa de espiritualidade boa, de uma mente aberta, e saber quem faz parte do teu círculo e quem não faz. E eu queria chegar, né, no ponto de dizer o seguinte, que a gente não pode ter medo de ensinar o que a gente sabe, não. Assim como o Fabiano faz. Fosse outro, poderia ter medo de dizer, eu não vou, porque eu vou estar criando os meus concorrentes aqui dentro da cidade. Ele não, pelo contrário, quanto mais ele ensina, mais aparece trabalho para ele. Mais ele está trabalhando, assim como o Wilton. O Wilton, com voz e violão, com a música, ele nunca deixou de ser essa pessoa simples. Eu tiro porque teve uma vez que eu ainda me interessei, disse, Wilton, eu quero aprender a tocar violão. Eu disse, vai lá para casa, arranja um violão. Coração enorme. E fomos lá e eu só não coloquei. Posso mandar mais um alô? Pode mandar alô, pode ficar à vontade. Quero mandar alô para Naldo Guita, meu amigão. Viu? Naldo Guita, Daniel Gilim, Cigano da Rocha. Quero mandar um alô especial para Denis, para minha família, para minhas filhas. Quero mandar alô toda minha família, toda. Daqui a pouco eu vou dizer mamãe, vovó, avô. Mas eu quero mandar alô especial para todo mundo que esteja assistindo. Peço desculpa se eu esqueci alguém, né? Quero mandar um alô especial também, né? Para todas as pessoas que acompanham o trabalho de todos os artistas, não só o meu, mas de todos os artistas aqui da cidade de Cajazeiras e região, né? Nós somos grato a você, né, que assiste o trabalho de Wilton Dantas, de Cigano da Rocha, de Neu G, do Pagodão. Nós somos gratos, viu? Eu falo em nome dos artistas. Gratidão a você que valoriza a prata da casa. Segura só um pouquinho aí, pessoal, porque daqui a pouquinho ele vai cantar. Ele disse que vai cantar. Serginho, se estiver por aí ainda, Serginho, segura aí que você está aí pedindo aí. Ele vai cantar, porque você pediu, o professor dele aí. Ele disse que você é o professor dele. Não estou muito bom na garganta, não, mas eu vou dar uma palhinha aqui. Para você, Serginho de Natal. Para você também, Daniel Gilim. É isso aí. Nós vamos a um intervalo bem rapidinho para os nossos apoios aí. E daqui a pouquinho nós estaremos de volta. Bem rapidinho. Atuando no mercado desde 2005, a Cajazeiras Gesso vem se destacando por desenvolver um trabalho com seriedade, ética e comprometimento. Contamos com equipe de profissionais especializados em instalação de rebaixamento de teto, liso e decorado, forros e divisórias em gesso acartonado com isolamento termoacústico.
Executamos todos os tipos de projeto com total qualidade e garantia dos nossos produtos e serviços. Priorizamos a excelência no atendimento e o cumprimento dos prazos propostos, buscando assim a fidelização dos nossos clientes, tendo como principal objetivo a sua total satisfação. Estamos em constante processo de atualização e busca de novas técnicas, de acordo com as inovações do segmento de decoração. Mamães que estão cansadas de andarem de um lado para o outro a fim de garantir a saúde do seu filho, agora não precisa mais se preocupar. A doutora Emanuele Cariri trouxe a Clínica Crescer, única em Cajazeiras, cuidando das crianças desde antes nascerem, com um espaço totalmente voltado para o público infantil, com brinquedoteca, leitura e vídeo, deixando seu filho completamente à vontade, funcionando das 7 às 22 horas de segunda a sexta e nos sábados das 8 às 18 horas. Clínica Crescer, Avenida Aldo Matos de Sá, 1065, telefone 3531-1521. Cajazeiras agora tem a Clínica Dentistas do Brasil, uma superestrutura com profissionais qualificados. Você irá fazer seu tratamento na hora e sem agendamento. Extração, ortodontia, prótese dentária, implantodontia, clareamento, restauração e canal. Clínica Dentistas do Brasil. Agora em Cajazeiras, na rua Juvencio Carneiro, 268, vizinho à Caixa Econômica. Clínica Dentistas do Brasil. O sorriso do Brasil. É isso aí, nós já estamos de volta, como eu falei, bem rapidinho, né? Isso aí. Deixa só mandar um alô aqui para o pessoal que está comentando aqui. É, Francisca colocou aqui, quem fez você chorar hoje foi você estar sorrindo. Para Fabiano. É, gratidão. Joãozinho Fontes, Joãozinho está com a gente também aqui, ele está colocando, estou ligado aqui em Major Salles, Rio Grande do Norte. Um abraço, Joãozinho. Juarez de Souza, ele colocou aqui, curta nossa página na TV Paraibana, ele está curtindo também aqui com a gente na TV Sertão da Paraíba. Suerlândio, valeu meu primo, estamos lhe assistindo, Patrícia e eu. Suerlândio Soares, é isso aí, ele colocou que ele está assistindo com a esposa dele. Valdenora Feitosa, mais uma Feitosa. Minha aqui. Mãe. É sua mãe? Um abraço, é minha mãe. Valdenora. Nós gratidão, estamos, mãe. Nós somos dos Feitosos aí, estamos juntos. Isso aí. Todos. Jô do Açaí, meu tio, muito orgulho. Gratidão, Jordana, Jô do Açaí. O melhor açaí da cidade de Cajazeira. Um dos melhores açaí, respeitando os outros também, tem que respeitar também o concorrente. Com certeza. Um dos melhores açaí. Isso. Aqui da cidade de Cajazeiras. Serginho cobrando aqui, pede para Fabiano Santos Seixas, ele colocou assim, cantar. Então, gratidão, a seu professor. Pedido, a seu pedido, Serginho de Natal, ele vai cantar agora. Vamos lá, rocha aí, Fabiano. Eu que já andei pelos quatro cantos do mundo procurando, foi justamente no sonho que ele me falou. Às vezes você me pergunta por que que eu sou tão calado, não falo de amor quase nada, nem fico sorrindo ao teu lado. Você pensa em mim toda hora, me come, me cospe, me deixa. Talvez você não entenda, mas hoje eu vou lhe mostrar. Eu sou a luz das estrelas, eu sou a cor do luar, eu sou as coisas da vida, eu sou o medo de amar. Sou
o medo do fraco, a força da imaginação, o blefe do jogador. Eu sou, eu fui, eu vou. Gratidão, essa foi para vocês que valoriza o trabalho de Fabiano Feitosa. Eu sou muito grato a Denilson Feitosa e esse rapazinho aqui, ó, que mora no meu coração, o Wilton Dantas. Muito obrigado, professor Serginho, Natal e toda a minha família. Valeu, e a banda Conexão Retrô. Vamos falar um pouquinho da banda? Quando é que vocês estão ensaiando a banda? Quantos componentes? Então, como é que tem projetos? Estão cantando em algum lugar? Como a banda que... Conexão Retrô... É rock, né? É rock. É rock. É a banda Conexão Retrô é formada por Vanderlei, projetista de imóveis, Niesh, baterista. Vanderlei é guitarrista. Niesh, baterista. Murilo Silva, o outro vocalista, né? E Joãozinho no baixo. E o apoio é Bruno, da Vipcel. A gente ensaia na Casa de Lazer de... Bruno, lá é Lazer Vipcel. A banda Conexão Retrô é uma banda que está sendo formada há uns meses atrás e logo, logo vai estar aí, viu? Show de bola. Vamos trazer, qualquer dia, vamos trazer essa banda que eu já falei lá para Vanderlei, para trazer a banda para cá, para a gente fazer uma sexta-feira aqui também com a banda do rock, os meninos do rock. E qualquer dia, qualquer sexta-feira, vamos estar aqui, viu, Fabiano? Vamos trazer a banda Conexão. Sou muito grato. Para vir para cá. Um alô aqui muito especial para Isabel Feitosa, minha mãe. Ela agora colocou aqui. Dona parabéns. Isabel, um abraço, viu? Faz parte também da nossa família. Dona Isabel Feitosa, muita luz para a senhora, viu? Amém, Fabiano. Olha só, gente. Então, o programa está já chegando ao final, né? Mas eu gostaria aqui de agradecer a todos vocês que estão aqui. Mas antes disso, Serginho, se estiver por aí, Serginho, foi realizado o seu pedido aqui com o Fabiano Feitosa aqui, que fez aqui, foi o Fabiano Seixas, como você gratidão. Disse. Gratidão. Mas só para, ele comentou agora aqui, ele botou aqui, logo, logo, meu nobre amigo e parceiro, apresentador Denilson, estarei aí com a permissão de Jesus Cristo. É isso aí, Serginho de Natal e Andrezinho, já falei, Serginho de Natal e Andrezinho aqui. Um alô também especial para Andrezinho, né, que é o filho dele, tecladista, está cantando também agora, viu, junto com o pai, viu, gratidão, Andrezinho, professor Serginho de Natal. Mas só para finalizar aqui o nosso raciocínio, quando a gente estava falando sobre a questão da arte, dos artistas, e a gente está abrindo aqui sempre espaço aqui no programa Cajazeiras em Cena, para poder divulgar o trabalho e pedir também que a população de Cajazeiras, ela procure assim, a valorizar os artistas, a ir aos encontros, onde o artista está lá. A gente está vendo que tem músico cantando no Pôr do Sol do Açude Grande, né? Grande Jonas está fazendo isso. Verdade. Também o Rony, também, que está fazendo apresentações aí com Carla. E apresentações. Ô, Denilson, deixa eu aproveitar, aqui que o Wilton Dantas tinha falado, e eu também vou falar sobre o agradecimento que a gente tem à Secretaria de Cultura da cidade de Cajazeiras. Muito obrigado mesmo, né, Wilton? Você vê o seguinte, a gente não pode hoje, falar assim que nós não somos valorizados diante da secretaria. Não, a secretaria, o Biratã de Assis, tá de parabéns. Cristina, pessoal da Secult de Cajazeiras, eles realmente fizeram o maior Verdade. Esforço para que os artistas de Tauan, Cajazeiras... filho de Júlio Terra. Isso, Tauan, Júlio Terra. Um abraço para Tauan, filho de Júlio Terra, viu? É isso aí, e os artistas estão fazendo muita arte aqui. Eu com o meu grupo de teatro, nós estamos toda terça-feira nos bairros apresentando um esquete, levando um bate-papo cultural também para o pessoal. Sim, é direto, é muito amigo. Mandar um alô também especial para Rani Edson. Você já ouviu falar em Rani Edson? Rani Edson. Esse cara é de Conceição do Pinhocó, está morando aqui na cidade de Cajazeiras. Eu gostaria que você desse a oportunidade para ele vir para cá, para o seu programa, você conhecer esse cantor chamado Rani Edson. Canta e encanta também, viu? É muito bom, né? Vanessa é show de bola, toca violão, canta muito bem. É isso aí. Gente, antes de finalizar, eu gostaria que o Wilton fizesse mais um, hein, Wilton? A cunha? Thank you.
Wilton Dantas. Pessoal, é o programa Cajazeiras em Cena toda sexta-feira aqui na TV Sertão da Paraíba, fazendo acontecer, mostrando os trabalhos dos nossos artistas aqui de Cajazeiras. E você que é artista, se quiser vir aqui apresentar o seu trabalho no Cajazeiras em Cena, entra em contato com a gente aqui da TV Sertão, que vamos marcar uma sexta-feira. O trabalho é esse aqui, o nosso projeto com o Cajazeiras em Cena é mostrar o trabalho do artista, valorizar o trabalho do artista de Cajazeiras e da região, e fazer com que você que está nos assistindo também busque conhecer esse trabalho e valorizar, ir até os artistas, prestigiem os trabalhos dos artistas de Cajazeiras. Não percam os trabalhos no teatro, nos bares, nos balneários, aonde tem, nas oficinas, nos cursos de artesanato. Chega para cá, Fabiano, para a gente finalizar o nosso programa aqui, agradecer, dar um nosso boa noite para o pessoal de casa que nos assistiu até agora, esteve com a gente aqui. E lembrando que sexta-feira que vem vamos estar de volta aqui com o programa Cajazeiras em Cena também. Na próxima sexta-feira, falando de teatro, falando de um evento que vai estar acontecendo aqui também na cidade de Cajazeiras. Mais um evento da Lei Aldir Blanc, que é um projeto de um monólogo, um espetáculo de teatro da atriz Gerlene, que vai estar apresentando aqui também na cidade de Cajazeiras. Mais uma vez falando da Lei Aldir Blanc, agradecendo ao secretário Biratã, ao pessoal da SECULT, da Secretaria de Cultura de Cajazeiras. Fabiano e Wilton Dantas, nós estamos chegando ao nosso final do programa Cajazeiras em Cena. Gostaria de agradecer imensamente a presença de vocês, Fabiano, Wilton Dantas. Quero desejar muito sucesso no trabalho de vocês, certo? No trabalho que vocês seguem aí, nas oficinas, Fabiano, no seu trabalho com voz e violão, Wilton Dantas. Aonde esse rapaz estiver, onde estiver lá propagando Wilton Dantas, lá naquele bar, naquele balneário, naquele lugar lá, pode ir que é garantido o sucesso. Que é show de bola. E você também que vai casar, que vai fazer aniversário, que vai fazer um evento, Wilton Dantas. Wilton, deixa o seu boa noite, deixa o seu número, seu contato para o pessoal que está assistindo aí. Agradecer demais, mais uma vez, né, a você, Denilson, ao Cajazeiras em Cena, esse programa maravilhoso, né? Eu tinha certeza, ia ser um sucesso quando você me falou que tinha esse projeto. Eu disse a você, e a tendência é só crescer mais e mais. Eu parabenizo você, a TV Sertão da Paraíba, por esse projeto. É muito bom essa oportunidade dos artistas terem para passar por aqui, mostrar o seu trabalho, né, divulgar. Isso é bom demais, a gente tem um programa como o seu e a gente fica muito feliz pela oportunidade. Agradecer a todos, né, que estiveram com a gente aí. Vou deixar meu contato aí com vocês aí. Quem quiser levar o Wilton Dantas, voz e violão, fazendo recordações, né, o meu show se chama Recordações, dos anos 60 aos anos 90, né? É só ligar para o 99361-6122. 99361-6122 é o meu zap aí, tá bom? E a gente leva esse show chamado Recordações, onde a gente recorda música dos anos 60 aos anos 90, né? Em vários estilos aí, que a gente faz de tudo um pouquinho, tá certo? Agradecer demais a você, mais uma vez, meu grande amigo, compadre, nós irmão. Nós somos compadre, em dois. Ele falou para ele. É indo e voltando. É indo e voltando. Ele é meu padrinho de casamento. Dupla. É meu padrinho de casamento. Mandar também um abraço aqui especial, né, a minha esposa Edilânia, meus filhos. E eu? José Mandou Lucas. Eu também aqui, né, que está perto de tudo. Manda não, Maria Fernanda, né, José Lucas e Maria Fernanda. Agradecer o meu parceiro, meu amigo, esse cara aqui que a gente somos amigos, Denilson,
É, desde pequeno, do comércio, do comércio aqui de Cajazeiras. Mais de 20 anos. 20? É muito 30 mais. 30 anos, são 3 décadas. E se você Fabiano não mandar um alô para sua filhada que está lá em casa assistindo. Porque, como eu estou dizendo, ele é padrinho de casamento, também é padrinho da minha menina. Não mesmo, é mandar um alôzaço especial para minha afilhada, Vitória, né? Essa menina linda, inteligente, né? Que eu sou muito feliz, eu e minha esposa, somos felizes por ser padrinho dela, né? Mandar um alôzaço para Miguel, não é isso? É, não, é... Não, Matheus. Matheus, eu sempre confundo os nomes. Matheus, né? Criança linda também, inteligente, maravilhosa. E a minha comadre Carla também, que está em casa. Está assistindo, tá bom? Aí, está com a gente. Um abraço para vocês todos, a minha família todinha que está aí assistindo e que nos apoiam, tá bom? É isso aí, Fabiano. Fica à vontade. Valorizam, direto e indiretamente, né, os artistas da cidade de Cajazeiras e região. Sou muito grato, muito obrigado à minha família que está aí assistindo e a todos os meus amigos, moram aqui no meu coração. Meu nome é Gratidão, valeu? Muito obrigado, Wilton Dantas, por nossa amizade. Realmente são 30, mais de 30 anos de amizade. Denils, que é feitosa, viu? Já mora no meu coração também. A gente já se conhece há mais de 20 anos, desde a época dos Backstreet Boys, quando Backstreet eu era dançarino. Tanto a dança de rua, ele dançava no Backstreet Boys. Backstreet Boys, Legon Dance. No antigo era o Enege, né? É, Enege. É, a antiga Enege. Na época da dança de rua. Hoje é o dança de rua da Paraíba. Um abraço para todas as pessoas. Sabe, uma boa noite, um bom final de semana, cheio de alegria e felicidade e muita, muita, muita luz, viu? Você pode, lembre disso. Deixa seu contato, se o pessoal quiser entrar em contato com meu você. Meu contato é 99420-4019. O contato de Fabiano Feitosa, 99420-4019, tanto para as luminárias de PVC, quanto para consertos de celulares. Aproveitar aqui para falar um pouquinho do meu curso. Rocha, fica à vontade. Bom, eu ministro cursos de manutenção em celulares junto com meu sobrinho Luan Cel. Nós dois somos professores do curso de manutenção de celulares. Esse curso de manutenção de celulares só tem aqui em Cajazeiras, tá até Campina Grande. Essa região aqui só tem aqui em Cajazeiras. E nós somos pioneiros e ainda os únicos professores em manutenção de celulares. Se você quer pegar mais uma profissão na sua vida, entre em contato com o Fabiano Feitosa, 99420-4019, e seja um técnico em celular e uma profissão, que é a profissão do momento e do futuro em manutenção de celulares. Aquele abraço! Muito bem, pessoal, nós já estamos chegando ao final de mais um programa Cajazeiras em Cena. Gostaria de agradecer a todos vocês, desejar a todos vocês uma boa noite. E nós estamos começando um dezembro, que seja um dezembro muito maravilhoso, que venha o Natal com muita paz para todo mundo e que aí nós possamos ter um dezembro cheio de muita paz para todos vocês. Pessoal, muito boa noite, tchau, tchau, até a próxima sexta-feira, se Deus quiser. Tchau, pessoal, um beijo no coração. Valeu!